meus amores, tudo bem com vocês? Aqui é Tatiane, transparente, preto e branco pra vocês. Hoje eu vim trazer pra vocês aqui nessa cachoeira incrível. É uma das cachoeiras mais lindas do Baixo Sul, né? Eu passei aqui rapidinho em Ituverá, somente pra mostrar isso pra vocês. Porque essa cachoeira é massa demais, minha gente, é linda. Eu tô num lugar incrível, que se eu pudesse eu faria uma barraquinha aqui e morava aqui. Faz um 360 aí, cinegrafista. Lindo, né? Meu Deus, uma reserva preservada. Maravilhosa. Super tranquila. Eu vou deixar de falar, bora lá. Bora lá que vocês vão ver. Olha só de chegada você já recebe com essa paisagem incrível, maravilhosa. Bora lá. Não se importe com a zoada, é que o pessoal tá trabalhando no motorzinho aqui, mas tá tudo bem. Que lindo! Olha só, que maravilha. Aqui não se pode arrancar uma planta dessa, uma árvore, nada. Que é tudo preservado. Para quem não conhece, a cachoeira de Pancada Grande, vou apresentar para vocês. Ela fica localizada aqui em Ituverá, né? Vocês podem saber. Já sabe, algumas pessoas já sabem, muitas pessoas já sabem. Vou esperar a Cal que tá lá atrás, conversando com um amigo. Porque aqui, minha filha, a gente conhece todo mundo. Quando vierem pra Cachoeira de Pancada Grande, se preparem para dar uma linda caminhada e cansativa. O dia hoje não tá propício, porque o sol se escondeu. Não sei por causa de quê. Mas o sol se escondeu, mas tá tudo bem. Mesmo assim eu vou lá. Já tô morta botando os bofs pra fora. Porque eu sou uma pessoa sedentária. E gente sedentário, qualquer coisinha, qualquer esforço, é muito esforço. E tome andar. Já andamos esse pedação todo, ó. Viemos de lá, o homem já até subiu. E tamo andando. Tamo andando. Ai, que bundinha mexendo, andando na minha frente. Quem é, será? É o gostoso. Essa ladeira quase me matou. Aqui tem uma lanchonete, mas com certeza não funciona. Porque aqui o turismo em Ituverá é muito fraco. E uma cidade dessa tão bonita. Cachoeira na cidade. Cheia, repleta de água. Tem praias, mas o turismo fraquíssimo. E não é porque as crianças na escola, o povo tá trabalhando, não. Lá em Salvador, todo dia tem turista. Incrível. Cidade de São João. É porque o povo não investe, né? Sei lá o que é. Sei não. Não vou falar de uma coisa que eu não sei também, né, minha irmã? Oxi. Alguma coisa aí. Agora aqui é só descida. Agora para subir é que tá difícil. Lá na frente vocês já podem ver o lençol. Ai, meu Deus, que linda. Banheiro, feminino e masculino. Vamos adiante. Nessa parte aqui eu vou parar de falar para vocês ouvirem o sonzinho gostoso da cachoeira. Só tem a gente aqui hoje. Uma delícia.
Gente, lá em cima é a melhor parte da cachoeira. Mas eu não tô sem coragem de subir. São 300 e lá vai fumaça de degrau, minha gente. Ai, eu não sei, gente. Eu não tô com coragem. Vou mostrar pra vocês. Olha só. É a parte, sabe? É incrível lá em cima. Só que eu não sei se eu tenho coragem de subir. Bora, amor. Vamos ver. Já vi. Bora. Será que eu consigo? 300 lá vai fumaça de degrau. Aqui eu já tô morta. Se gente vai suar. Hã? Vai suar. Oxe, eu tomar banho. Que banho? Bora, bora. Ela Que chega foi? tá ardendo. Ai, filha, meu joelho. É mesmo. Dá não. Não dá não? Não, joelho. Forçar demais o joelho. É sério. Forçar demais o joelho. É. Se você quiser, eu te espero aqui. Te espero, não dói. Dá não, é muita escada. Muito degrau para subir, o joelho força. Gente, eu gostaria muito de ir até lá em cima. Eu tô no pique de ir. Só que eu não vou sozinha porque eu fico com medo, né? De cobra, não sei o que. E Cal não pode ir. Porque Cal tem platina no joelho, vocês sabem, né? Do tiro que ele tomou. E ele tem platina do joelho até cá, a coxa. Então ele já tá sentindo dor. Aí eu não vou forçar o bichinho. Pô, mas infelizmente, porque... Mas quando eu vier aqui com outra pessoa, Cal vai ficar lá e eu vou subir. Mas sozinha não dá, velho, porque eu fico com medo de... Porque eu não sei o que tem lá em cima. Cobra, essas coisas, bicho. Aí eu não vou me arriscar sozinha, né, amor? É. Sozinha não dá, né? E ele já tá sentindo dor, bichinho. Aí melhor eu descer. Infelizmente, mas eu queria tanto mostrar essa parte da cachoeira. Você vê de lá de cima, você vê a cachoeira. Cá embaixo tem um lago lá em cima, bem grande. É massa demais. Eu sempre subi aqui quando era garota. Bora devagarinho? Hã? Devagarinho? Tu consegue, amor? Bora. Mas se não der, você também não precisa É ir. porque eu subi aqui e já senti o Eu joelho. sei, claro que seu joelho dói, não dá. Não der, você não vai fazer sacrifício. Outro dia eu venho e gravo com o meu pessoal. Não dá, infelizmente. Eu queria muito ir, mas não dá. E ele também quer ir para fazer minha vontade, mas também ele vai se prejudicar. Vai ficar sentindo dor, então não vale a pena. Ou eu vou, então eu vou sozinha. Só gravo pro povo, você fica me esperando aqui. Eu vou devagarinho, bora. Não, não, não. Aí vai te machucar. Bora. Então tá, quando você não puder mais... Vou pra cima, eu vou te andar ligeiro. Eu prometo que você não precisa. Formiga, não pisa aqui não, amor. Ó, que bonitinho, elas estão trabalhando. Ô, Jesus. Bora, pisa aí não, bora. Cuidado. Tem muita coisa ainda pra subir, amor. Vai. Tá tudo bem aí? Tá. Eu subi aqui com tanta facilidade antigamente. Eu subia correndo.
Tem que ter sangue no olho e tem que amar muito vocês pra querer mostrar isso pra vocês. Gente, compartilha muito esse vídeo, dá muitos likes pra eu pelo menos me orgulhar do sacrifício que eu fiz. Bora. Ai, não tô tonta. Ai. Tô destruída. Fiquei tonta. Respira. Eu acho que falta pouca coisa agora. Falta pouco? Ai, que... Ela fosse tudo assim, né? Ai. Ai, amor. Tô desfalecendo. Você tá mal também, velho. Você tá acabado. A gente já não é mais um garotinho. É. Tudo pelos meus seguidores. Bora, amor. Vamos para os últimos degraus. Legal. Aí dá para continuar. Como tá meu marido, amor? Tadinho. Barril. Chegamos, gente. Graças a Deus chegamos. Chegamos, meu povo. Olha só. De onde vem toda aquela água. Olha que lindo. É barril. É cansativo. Mas vale a pena. A parada é sinistra, mas vale a pena.
E eu só queria ter uma casa aqui, bem aqui. É massa, né? É muito massa. Eu já tomei muito banho aqui nessa parte de cima. Muito banho. Muito legal. Gente, eu me esforcei muito. Me esforcei muito para trazer vocês aqui, minhas amigas, minhas irmãs. Me esforcei muito, irmãs. Bora, amor, bora, bora. Me esforcei muito. Mas eu me sinto vitoriosa por ter conseguido subir, que eu tô sedentária. Hoje, depois de tantos anos, eu subi aqui, fiz o mesmo trajeto de quando eu tinha 15, 16, 17 anos. Eu fiz o mesmo trajeto, graças a Deus, com muita dificuldade, mas eu fiz esse trajeto a minha adolescência inteira. E hoje, pra vocês em primeira mão, eu fiz o mesmo trajeto. Tô morta, tô sem beber água, tô cansada, mas valeu a pena. Valeu a pena, minhas irmãs, valeu a pena. Foi massa, foi muito massa. Vamos descer agora? Bora, amor. Vai descer agora, minha filha. É o mamão com açúcar. Unha subida. Estamos descendo. Rapidinho para descer. Mas ainda tá longe. É. A descer massa. É uma trilha. É uma trilha da hora. É uma trilha massa. É alta pra caramba. Vencemos! Vencemos! Conseguimos, minha gente! Conseguimos! Oh, glória! A nega tá suando que só. Amores, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem todos com Deus. Fiquem todos com Deus. E até a próxima aventura. Se assim houver os comentários legais, bastante comentário, eu vou saber que vocês gostaram dessa aventura. E vou fazer mais aventura, explorar mais lugares como esse que eu explorei agora pra vocês. Beijos, fiquem todos com Deus. Tchau.